Diogo. Desculpa, eu vou estar sendo óbvio, mas acho que é teatro, porque é a única coisa que eu sei fazer, né? Teatro. Tem que ter Então teatro no tem que ter céu. teatro no céu, acho que ia agradar, rapaziada, o pessoal ia ficar E no feliz céu fazendo só ia ter umas duas teatro bom, peças. né? Nem ia ter peça ruim. É, não Peça ia ter ruim é peça ruim. difícil, né, Diogo? É, não, mas o Ver peça teatro, ruim é ele difícil pra sempre, caramba. ele, mesmo o teatro quando não é ideal, ele sempre elucida e une as pessoas. É um encontro. Será que é um ator de teatro ensinando? O ator quando não é. O teatro quando não é ideal. Eu amei isso. Que é pra nunca dizer que teatro pode ser ruim. Teatro quando não é o Não, porque ideal. teatro, ele, eu não acho que o teatro seja ruim. Eu acho que o teatro é sempre uma doação, na minha opinião, tá? Eu acho que a peça pode você não ter empatia com aquela peça, com aquele tema, Sei. com aquele ator, com aquela montagem. Mas aquelas pessoas que estão ali nervosas para esperar abrir o pano, elas merecem, não como uma concessão ou que a gente tenha pena delas, mas que elas merecem o resultado daquilo que elas estão querendo propor. Você está entendendo? Total. Elas querem sempre o melhor. Eu acho que quando a pessoa quer o melhor, porque tem muita coisa ruim que a gente engole e não critica. Mas Exatamente. o teatro, ele vem sendo muito perseguido. E é a única coisa que eu sei fazer. Então, tem que defender o teatro, que é a coisa que eu mais amo no mundo. E ele, o teatro, ele se recupera. Ele é a arte do homem, da presença, uma arte presencial. Ele é uma doação do ator, do artista. E eu acho também um ato de generosidade você se predispor a gostar de um espetáculo. Total. De você estar ali para aceitar aquilo. Eu Que acho você está que. vendo. Eu acho que a pandemia, desculpe o discurso, eu acho que a pandemia vai fazer com que os encontros no teatro tenham muito mais significado. Mais potente, né? Mas, por exemplo, claro que o teatro tem que melhorar na carpintaria, mas nós não temos nada no Brasil. A gente, tudo nós temos que conquistar. Não tem um giratório, não tem um palco. Nós somos pessoas, somos carentes de arte. Para fazer teatro, precisa ter peso, precisa ter uma gerência, entendeu? Você tem que ter Sim. aquilo. E a gente ainda não se apropriou dessa linguagem. Mas a gente, nós ainda vamos, o teatro ainda vai contaminar todo mundo, se Deus quiser. É. E eu quero que no céu tenha o teatro, exatamente, palmas para o teatro, inclusive. Eu quero que no céu tenha o teatro oficina, aquele teatro oficina lindo, Ah, eu acho que não vai ser no céu bem não, hein? cara. Tem razão.